Você precisa prestar muita atenção pra entender a piada, tá bom? Ela é fácil, mas você precisa prestar atenção pra entender. Pronto, agora que eu chamei a sua atenção, vou perguntar uma coisa. O que acontecerá se Papai Noel morrer? É uma piada, hein? Atenção. O que acontecerá se Papai Noel morrer? Ora bolas, ele não estará mais entre nós. Entendeu? Em trenós. Vou pegar um trenó e vou sumir agora. Já.